Dois inquéritos, um da Polícia Civil e outro do Ministério Público, apontam denúncias de improbidade administrativa por parte dos diretores, que estariam envolvidos em um suposto caso de extorsão de dinheiro doado pelo crime organizado para a construção de um templo ecumênico e de outras melhorias na unidade. Por meio da assessoria de imprensa, a SAP apenas informou que as denúncias estão sendo investigadas. Desde 2002, a P2 recebe os chamados presos especiais, entre eles Alexandre Nardoni, Lindenberg Alves e os irmãos Cravinhos.